Sexta-feira passada, mostramos ao vivo aqui no Balanço Geral Alagoas, durante a programação, né? Seis participantes entrando na segunda edição da temporada da vitrine Irresistível Guido para concorrer ao ambiente completo para casa. Mas a prova foi longa, viu? Foram 18 horas e 32 minutos. 18 horas e 32 minutos sem parar. O ganhador foi o arapiraquense Rangel Barbosa. Mas a conquista veio em um gesto nobre da concorrente dele, a Maria das Dores. A gente acompanha agora. Eu não desisti da prova porque eu me senti cansada. Para mim foi uma experiência maravilhosa essa competição. Isso daqui tirou uma lição. Eu estou desistindo porque eu estou dando uma oportunidade de Rangel ter o direito de ter um conforto. Nesse momento não é esse conforto que eu quero para a minha vida, porque eu sei que eu não preciso. Então, eu desisti porque ele é merecedor, todos nós somos. E ter chegado até aqui, para mim, foi uma vitória. E Deus já tinha tocado no meu coração desde que eu não sabia da história dele. E quando eu soube, Deus disse, faça o melhor. E ele tinha dito para mim, há 3 meses lá atrás, que ele ia ver se realmente eu amava ao próximo. E ele me provocou essa situação e eu estou muito grata por eu ter participado desse programa maravilhoso. Foi uma competição maravilhosa. Se fosse para amanhecer o dia, eu ia amanhecer o dia sim, mas nesse momento eu botei um ponto final para que Deus venha prosperar na vida de Rangel também. Obrigada a todos pela oportunidade e fiquem todos com Deus. Quero nesse momento agradecer a participação que eu tive o privilégio de participar dessa vitrine Irresistível Guido, juntamente com a TV Pajussara. Superei, né, esse desafio. Estou aqui, graças a Deus, consegui ser um vencedor. E quero agradecer também a todos os participantes que fiz amizade e a gente se conheceu e foi ótimo. Então, eu estou deixando, Rangel, para você o prêmio, para que você tenha conforto. Não estou desistindo porque eu sou fraca, estou desistindo porque você merece um conforto.